aí galera do canal Família Games, hoje trago o gameplay de Bloodstained Ritual of the Night, a demo que vou mostrar bastante fiel ao melhor Castlevania, Symphony of the Night, plataforma 2D criada por Koji Igarashi. Para quem gostar do vídeo, vou deixar o link para download da demo na descrição. Sem muita enrolação, vamos ao gameplay. E aí pessoal, vamos testar? A demo beta que foi vazada na E3, Bloodstained Ritual of the Night. Vamos dar o start. Opções. Pela beta não tem muito o que mexer, não tem muita coisa para mexer nas opções não. A resolução máxima é 720p, só o modo de tela, full screen. Então vamos voltar. Vamos dar start. Só mais uma dica para vocês, para quem não gosta de jogar no teclado e mouse, aqui estou jogando com o controle de Play 2, com adaptador USB, está funcionando perfeitamente, só acho que os botões não estão adequados nos lugares corretamente. Também testei com o controle do Play 4, com o cabo USB, funcionou do mesmo jeito que está aqui no controle do Play 2. E certeza, como está aí os ícones com o desenho do controle do Xbox, certeza que funciona perfeitamente no controle do Xbox também. O item que peguei atrás da caixa, a espada. Bem parecido o menu com o Castlevania, os Castlevanias antigos. Bom, como falei, né? Não vou falar muito daqui pra frente, vou deixar vocês apreciarem a demo e tirarem suas próprias conclusões. Só mais uma. Pra quem acha aqui, né, que tá assistindo a primeira vez, esse é o vídeo desse jogo, tá achando que não, achando que o jogo tem uma jogabilidade pesada, travada, mas não é isso. A movimentação do personagem é um pouco mais realista, o desenho eu acho que ainda é bem mais, é um pouco cartoon, mas a jogabilidade está perfeita, perfeita mesmo, está praticamente idêntica ao Symphony of the Night. Gráficos belíssimos, mas acho que ainda vai melhorar muito, mas está lindo os gráficos do jogo. Esse jogo é do criador dos Castlevania, hoje em dia está trabalhando solo, está fazendo esse jogo há um ano, tem previsão de entregar próximo ano esse jogo. PlayStation 4, Xbox One. Mapa bem dentro ao Castlevania.
É isso aí, pessoal. Demo finalizada, curtinha, um pouco fácil achei, mas está dentro dos padrões de um Castlevania. O jogo está perfeito, lindo, bonito. Ainda espero que vai melhorar bastante ainda os gráficos. Para vocês que gostaram, deixa aí um joinha, que assim vai aparecer mais vídeos iguais a esse. E também mais uma, vou deixar no link da descrição, link para download dessa beta. Não sei se eu preciso de um PC tão foda assim para rodar. O meu PC é mais ou menos aqui, rodou lisinho, bonitinho. Então eu acho que no seu PC mais ou menos também vai rodar. Valeu e até a próxima.